Fala galera, o Russell aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez eu estou aqui jogando The Mayasauro na família de Maia aqui no Prelude. E bom, eu estou com uma família bem grande até, como vocês podem ver aqui. Temos diversos tipos de Mayasauros de todas as cores. Esse aqui é o nosso macho, esse aqui é a fêmea que botou o ninho já aqui, ó. Tem vários ovos ali embaixo. Ó, como vocês podem ver, eita. A fêmea ela fica meio brava com os filhotes que estão em volta do ninho, porque eles podem esmagar os ovos aqui, ó. Estou ficando nervoso. Eu vou ficar meio afastado porque ela vai ficar meio brava. Deixa eu tomar água aqui também para ficar 100%. Eu estou aqui como filhotinho, porém eu já vou crescer. Olha aqui, ó. Já podemos dar growth. Então, vamos lá, né? Vamos vir aqui bem aqui pelo meio, peraí. Aqui, ó. Essa mulher vai ser melhor para mostrar. Beleza, vamos lá então, vamos crescer e foi, cresci. Olha como eu tô bonito, azulzão aqui, o outro tá vermelho, ele também cresceu, ele tá do meu lado aqui. E aí, beleza? Não. Vermelhão aqui e eu azulzão. Aí, recém crescemos então, a nossa vida de jovem adulto está para começar. Ali tem mais um também, eu acho que ele vai crescer. Tá bem grandinho até. A gente aqui é um dos menores, então o pessoal vai ter que cuidar da gente. Infelizmente. Eu ainda não tenho tanta força assim pra me salvar e ficar vivo. Então eles vão ter que me defender. Sozinho, né, no caso. Você não é tão bom assim, é um fracassado. Não. Bom, seguindo o rio aqui... Lá embaixo tem alguns alossauros, o que é muito perigoso pra gente. Se a gente ir descer, a gente pode dar de cara com eles. E também, se eles subirem o rio, eles vão dar de cara com a gente. Então vamos ter que ficar atentos sempre, sempre com os olhos bem abertos. Estão aqui seguindo o rio, ó. É lá pra baixo. Deixa eu até dar uma olhada aqui pra ver se eles estão vindo. Mas eu acho que não, porque senão teriam avisado a gente. Mas deixa eu correr aqui, ó. Vamos lá. Vou entrar no meio aqui. Eles estão bem aqui pra baixo. Eu acho que não dá pra enxergar eles. Posso subir por aqui, ó. Deixa eu ver. É, eles estavam por ali. Mas não estão mais. Podem ter ido embora, é uma possibilidade. Bom, vamos voltar aqui. Vamos lá. O outro me seguiu aqui também pra ver se estava tudo bem. Se eu não ia me perder. Obrigado aí. Mas vamos voltar, ele tem que ficar seguro. E aí? Tô bem, relaxa. Tô bem. Aí, tô chegando e beleza. Eu vou deitar aqui um pouquinho, recuperar a minha estamina. Aí, ó, tranquilo. Fica aqui de boa descansando. E aí, caso aconteça alguma coisa, a gente tenta defender ou se não sai correndo. Como eu falei antes, eu preciso da proteção, eu ainda não sou muito forte. Mas eu sou mais forte que os filhotinhos, os pequenininhos, como por exemplo esse aqui da minha frente. Então, pelo menos defender ele, eu posso tentar. Bom, vamos ficar por aqui então, aguardando. Eita, nossa, Alossauros! E eles estão exatamente aqui nessa região. Eu ouvi o grito, tá geral correndo pra lá e pra cá, tá todo desesperado. Deixa eu correr aqui. Ali tá o vermelhinho, eu vou ficar perto dele. Vem aqui, vermelhinho. Fica comigo. Aqui. Caraca, velho. Eles estão por aqui, ó. Todo mundo se espalhou. Ó, a fêmea voltou pro ninho, beleza. Vamos voltar ali. Ué? Geral saiu correndo, só ouvi um grunhido de alossauro. Eita, nossa. Deixa eu ver. Será que eles estão por aqui? Eu acho que sim, na verdade. Vamos seguir mais certo. Eu quero ver se eles foram embora. Ou se eles estão aqui ao redor, se eles estiverem ainda. Então é bem melhor. Ah, lá estão eles, ó. Tô indo embora. Tô indo embora lá, ó. Ah, eita, são 4 alossauros. Nossa. É um grupo bem grande. Ó, foram embora. Perfeito. Eles nem me viram ainda. Vamos voltar. Aí. Eu sabia que tinha escutado, todo mundo saiu correndo. Mas tá tudo tranquilo agora. Perfeito. Vamos voltar agora pro ninho. E... Tranks, tranquilo. Aqui, ó. Deitamos e vamos ficar por aqui, aguardando. Caraca! Nossa, eles podiam ter caçado a gente, velho. Sério.
Ainda bem que eles não viram. Uma hora depois... Finalmente nasceu nosso filhote. Olha ele aqui pequenininho. Tá tomando água ali. Muito lindinho. Eu tinha saído pra patrulhar e quando eu voltei ele nasceu. Então infelizmente eu perdi. Ele nasceu daqui mesmo, o filhinho. Olha ali que bonitinho. Ele é muito parecido com a skin da fêmea da mãe. Não saiu nada comigo. Quase nada, galera. Pode ver que só tem um pretinho assim, né? Que pegou de mim. Mas fora isso, nada. Bom, vou deitar aqui um pouquinho, né, na água, de boa, tomar um banho, me refrescar, já tá de noite, o que é um grande perigo, porque dilofossauros conseguem caçar muito bem à noite, temos que ficar de olho nisso, também tem os velociraptors que podem tentar pegar os filhotes e destruir o ninho, então vamos ficar, né, claro, 100% atento aqui, a tudo e a todos. Enquanto eu estava deitado aqui, nasceu mais um filhote, caraca! Ali tá ele, ó, nasceu agora, exatamente agora. Ali, ó, não dá pra ver direito, eu vou tentar dar zoom pra vocês, ele acabou de deitar. Ele tá escondido aí, tá certo ele tem que ficar aí, né, escondido. O outro filhote, eu também acho que tá escondido ali. Ali tá ele, ó, olha ali, ó. Olha ele passando aqui. Ó, oh, filhotinho pequenininho. Acabou de nascer, galera, acabou agora nasceu. Os dois estão aí dentro, estão se aquecendo. E como eu falei, né, vou ficar aqui deitado, olhando para os lados e atentos. Agora que a gente tem dois filhotes, ali está o outro, aliás, ó, correndo. A gente vai ter que ficar super protetor. Ah, olha eles gritando ali. Bem pequenininhos. 2 horas depois... Alossauro, alossauro, eles estão atacando na noite. Os nossos filhotes estão desprotegidos aqui no meio. Eu vou tentar salvar eles. Caraca, velho, eu já tô quase adulto. Eu não tô enxergando nada. Parece que é aqui do lado. Rápido, grita pra ameaçar. Nossa, velho, eu vi o alossauro ali. Caraca, mó medo, velho. Eles estão por aqui. Volta correndo. Eu não sei onde tá o nosso ninho. Agora pelo menos a gente tem vários adultos aqui. As crianças que estavam aqui no nosso ninho já cresceram. Ué? Cadê ele? Tá, o nosso ninho tá aqui, ó. Os filhotes estão ali ainda. Já estão maiores, né? Porque já se passou um tempinho. Cadê o Alo? Ele deve estar por aqui ainda. Caraca. Velho, na moral. Isso dá medo, sério. Vamos lá, vamos patrulhar. Tem um Carnotauro aqui. Nossa, ali, nossa. Caraca. Eu passei por uma manada. Nossa, tá tendo uma batalha aqui. Nossa, tô se mordendo. E eu não tô vendo nada, tá muito escuro. Ih, véi, cadê? Eu tenho que defender minha família. Aqui, dei a cabeçada nele. Nossa, passou de novo. Não podemos levar pro nosso filhote. Não, ele tá vindo por aqui. Não podemos levar pro ninho. Ah, nossa, ele quase me pegou. E dei cabeçada aqui na árvore. Caraca, velho. Eu tenho que defender minha família. Tá, o ninho tá ali. Não, ele tá perto do ninho. Sai pra lá. Sai pra lá. Não. Sai pra lá. Vou pegar. Cadê ele? Nossa, tomei outra mordida. Rápido, nós temos que defender o ninho. Vai por aqui. Defende. Cadê eles? Foram embora, será? Caraca, eu tô com muito sangramento, deixa eu deitar aqui. É, eu acho que a gente conseguiu afastar ele. Caraca, que terror, galera, sério. Que terror no escuro. Não dá pra ver direito, tá todo mundo correndo aleatoriamente. Eu sabia que a gente tinha escutado o Alo, mas não sabia que tinha Carnotauros aqui em volta. Eita, que ataque, galera, que ataque, sério. Bom, o pessoal tá correndo pra lá, eu vou correr também. Eu sei que eu tô com muito sangramento, mas pelo menos é só muito sangramento, né? Não é uma coisa muito... Como é que eu vou dizer? Ali, ó. Tô ameaçando eles. Eita, nossa, tô por aqui. Ih, deve ter pego. Ainda bem que o sangramento já passou. Será que eles pegaram... Nossa, tô me ameaçando. Será que eles pegaram algum... Maiasauro? Eita! Nossa, tão ali! Nossa! Vamos correr, corre, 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 corre. Por dentro do mato. Mas eu acho que eles pegaram um Maia. Coitado, velho. Foi devorado. Foi devorado. Aqui. Os nossos filhotinhos estão por aqui.
Cadê eles? Filhotinhos, onde vocês estão? Estou perdido. Acho que é por aqui. Ah, é pra cá, é pra cá. Eu lembro dessa arvorezinha aqui. É por aqui, ó. Aqui. Perfeito. Vamos deitar. Nossa, perdemos um Maia. Infelizmente. Bom, os filhotes aqui já estão grandes. E os carnes estão afastados. Vamos ficar aqui deitado recuperando. A gente precisa. E opa, o sucumimo aqui, ó. Tá perto do ninho. Vamos dar cabeçada nele. Toma. E cabeçada nele mesmo. Eita, nossa. Tô com sangramento. Ah, ele tá atrás de mim. Socorro. Não, ele vai pegar. Ele vai pegar. Socorro. Ele vai pegar, não. Nossa, tomei mais uma mordida. Nossa, eu vou correr pros carnes. Não! Morri. Bom, galera, vai ficando por aqui. Então, espero que vocês tenham gostado, divertido desse final triste. Fui devorado por um sucumimos, mas a vida é assim. A gente só segue. Valeu, então, por tudo. Obrigado por ter assistido. Até mais e tchau! We'll be right back.